cabeça? A Branca de Neve. Mas a gente estava preocupada com você. Onde é que você foi? Eu fui... Ela foi mandar uma carta pro marido dela. O beija-flor foi levar. Então você mandou a carta? Sim. Mandei a carta. Quero que a resposta chegue bem. Mamãe, será que agora eu podia entrar pra ver o Pedrinho? Posso? O que aconteceu com você, Branca? Você tá tão esquisita. Eu quero ver essa porcaria de menino logo! Mãe, você tá falando que nem é cuca! Eu?